dia que passa, esse companheirismo está se fortalecendo. Cada dia que passa, essa luz está aumentando. Aleluia! Não é este um tição tirado do fogo, não é este um tição que faz parte desta fogueira, que faz parte deste companheirismo, que faz parte desta unidade. Aleluia! Glória a Deus! Você é um desses tições. Isso nos estimula, isso nos alegra. Você pensa assim, mas eu sou tão fraco, minha luz é tão pequena, mas você está ali, você faz parte de uma unidade. Você faz parte de um companheirismo. E ninguém pode, Jesus disse, foi Jesus quem disse, ninguém pode esconder uma cidade edificada sobre o monte. Ninguém pode ocultar esta luz. Aleluia, graças a Deus, que nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Eu vejo isso aí exatamente o que está acontecendo agora. Aleluia, nunca este companheirismo, nunca este ministério esteve tão forte como está agora. Aleluia, nunca esta luz brilhou tanto como está brilhando agora. Graças a Deus por isso. Isso alegra o meu coração por saber que eu faço parte disso. Você faz parte disso. Você é parte disso. E isso está enviando sua luz para o Brasil, para o mundo inteiro. Como vimos há poucos minutos antes, a mesma coisa acontecendo nos Estados Unidos. Essa noiva universal, essa noiva que está no mundo, o benefício deste companheirismo, desta reunião aqui nesta noite, estende para todo o companheirismo, para todo o Brasil, para todo o mundo. Aleluia, graças a Deus, irmão Júnior Fialho, irmão Carlos, Deus abençoe, essa é a minha palavra. Aleluia, Deus abençoe, irmão Carlos, com você. Glória a Deus, aleluia.